Você tá vendo que o João tá brincando? Tô. E você acha legal essa brincadeira? Sim. João, de que você tá brincando? De carro. Uau. De carro? Uau, de controle remoto. Sofia, ela foi. Nossa! Fazer chocolate para a madrinha. Poti, poti, pelar de pau. Olho de vidro e nariz de pica-pau, pau. Em cima. João, do que você tá brincando? Eu também posso brincar também? Tô brincando de patinho. De quê, João? Carro. De carro, de controle remoto. E, João, a Sofia quer saber se ela pode brincar também. Ela pode. Ela pode? Mas você vai emprestar um pra ela? Pode. É de menino. Alguém quer pegar de menino azul. Tem outro? Tem outro. Você tá conseguindo? Vai lá, pega ele, traz pra cá. Sofia, vamos ver como é esse carrinho, se ele é legal. Sofia, ajuda o João a abrir, filha. Uau. É meu! Calma, criança, ué. Tem dois. Nós temos um fusquinha. Gente, os dois querem os dois carrinhos. Mas eu vou organizar aqui. Gente, que maneiro! Olha! Vai, João! Gente, esse é muito grande! Olha! Caraca, João! Uau, olha! Vai pra frente, João! Já tá de ré! Vai de frente! Opa! Calma, calma, calma! João, deixa eu ver esse! Olha, esse aqui tem um controle maior, né? Ó, a Sofia já voltou para brincar. Vamos ver quem controla os carrinhos que anda mais rápido. Oi!
Ó, vamos lá. Vai, João. Isso! Ih! Vamos ver, Sofia. Vai, Sofia! Uau! Crianças, vocês entraram num acordo? Cada um vai uma vez? É isso? Então dá um like aqui com o pessoal que vocês concordaram e fizeram amizade, pessoal. Vai ser o seguinte, o João primeiro vai ficar com o super carro de Fórmula 1. Uau! E a Sofia primeiro vai ficar com o super besouro vermelho. Ele vai atacar o pessoal. O quê? O besouro ataca. Ai, meu Deus, ele é muito rápido. Então espera, espera. Quem chegar primeiro em mim ganha um pirulito. Valendo! Valendo! Vai, vai, vai! Tá muito difícil. É difícil. Vai, João, isso, João, vai! Nossa! Pega ele, João, ó. Não chegou em mim, pessoal. Eu tô aqui. Vamos ver. Ó, meu. Vem, vem, vai, vai, João! Vai, Sofia, vai, Sofia! Sofia, ele virou. Isso, dá ré e vem. Dá ré e vem. Vai. Vai, reto, vai. Não deu ré. Nossa. Gente, será que a Sofia vai conseguir? Vai, Sofia, ainda tá valendo o pirulito. Aê! Conseguiu! Muito bem. Gente, é difícil controlar os carrinhos. Agora, a gente vai trocar pra ver quem vai ganhar, ok? Vai, João, troca. Isso. Aí, ó, espera. Vamos colocar todos os dois aqui. Olha, mamãe, é só a gente... Pessoal, é assim. Como? Se a gente pegar aqui e dirigir. Você achou fácil? Tudo bem. Não, espera. Ainda não dei o like, hein, pessoal. Pessoal, dá o like para os carrinhos virem bem rápido. João, espera. Sofia, espera. Olha, gente, a Sofia já... Gente, esse carro aqui é muito rápido. Faz ele voltar, Sofia. Faz ele voltar. Não, pra frente. Aê! Muito bem! Isso, gente, vocês estão controlando eles muito bem. Vai, cada um bota na frente, eu vou contar. Todo mundo contando comigo, pessoal. Um, dois, três e... Jabuticaba! Voltem os carrinhos, eu não falei já. Não falei. Vai, Sofia, volta com ele. Volta com ele pro lugar. Isso. Gente, a Sofia tá indo muito bem, o João também. Agora, de novo, João, bota ele na frente. Um, dois, três e... Jabuti! Estão ficando espertos, pessoal. Estão ficando espertos. Agora, muita atenção, hein? Porque quem vier primeiro... Sofia, vira seu carro, ele tá virado, ó, de ré. Vira ele, vira. João, bota o seu na posição. Isso, vamos lá. Cuidado. Um, dois, três e... Valendo! Vai, vai. Vai, Sofia, foi muito bem. Vai, João, sua vez, vai. Isso, vai. Vai, João. Isso, isso, isso. Vai, João, ré nele, João. Ele foi pra debaixo do buraco. Dá ré. Isso. Muito bem, João. Isso. Agora os dois brincando. Vai, João, aperta. Divertido, não é? Olha, a Sofia adorou o carrinho. Muito legal. E o João também adora carrinho de corrida. João, você gostou do seu carrinho novo? E pode emprestar, né? Pessoal, e pra acabar a super corrida, agora chegou a hora da ponte. Caraca, João! Ó, o besouro foi muito bem. Vamos ver agora da Sofia, que tem trava na...
Olha, pessoal, ele tem uma trava mesmo que não deixa ele carregar. Que maneiro! Tchau, pessoal! Até o próximo vídeo! E não se esqueça de deixar o...